Oi pessoal, tudo bom com vocês? Hoje vim trazer a parte número 2 do vídeo Roteiro de Viagem, Puerto Iguaçu, Cidade del Este e Foz. Se você ainda não viu o vídeo do Roteiro de Foz, eu vou deixar o link em alguma parte aqui do vídeo no cards para você conferir, tá bom? Lembrando a você que tem todo o roteiro, links e fotos no blog. Vou deixar o link aqui embaixo em box para você conferir lá no blog, tá bom? Então vamos lá. Eu disse para vocês que no primeiro dia fomos para Paraguai, Cidade del Este. Faz divisa com Foz, é super perto. Como é que a gente foi para lá? Estávamos hospedados em Foz, muito bem localizado o hotel. Então no quarteirão do hotel, a recepcionista disse a parada que tínhamos que pegar o ônibus. A passagem, se eu não me engano, foi R$ 3,50. Não passou de R$ 4. Então, assim, eu fiquei abismada com o preço que a agência cobra para levar você e buscar. Você podendo ir de ônibus, na super tranquilidade e na super economia. Lá, você pode comprar em real, em peso ou em dólar. Compensa mais você levar o dólar, porque é super mais valorizado e é muito melhor para você comprar lá em dólar. Você pode levar cartão de crédito internacional para utilizar, mas você vai pagar as taxas do cartão, que não compensa. E aí você vê o que é melhor para você, tá? A gente levou em dinheiro. Eu troquei o dólar aqui na minha cidade antes de ir, e aí você já pode observar a cotação e ir trocando aqui para levar. Outra coisa. O ônibus deixa você depois da ponte da Amizade, não precisa você descer antes. Você vai descer na ponte, que vai ter um guichê de imigração. Você não precisa de ter passaporte. Se você tiver a sua identidade dentro do prazo de validade de 10 anos, e aí vale sim como documento oficial para você passar na imigração. Você para, vai ser ter algumas perguntas para você. Você volta para o ônibus e o ônibus vai deixar você bem dentro da Cidade del Este. Você desce, muito cuidado com os cambistas, com aquelas pessoas que ficam abordando você. Não dê muita atenção a elas. Evite comprar dessas barraquinhas e tudo. Compre em lojas. Você vai ter muito maior garantia, você não vai ser passado para trás em relação à moeda falsa e tudo mais. Eu vou deixar no blog o link de todas as lojas e também o mapa da Cidade do Leste, onde fica a concentração das lojas, porque facilita e muito. Lá é muito barato as coisas para comprar, então faça um roteiro. Antes de ir, eu já entrei em todos os sites, verifiquei os preços, já tinha noção de quanto dinheiro levar, o que eu queria comprar. Então, eu já fiz o meu roteiro de lojas que eu queria ir, já com o mapa. Imprimi o mapa e levei. Isso facilitou muito, porque como são muitas lojas de várias coisas, você fica um pouco perdido sem saber o que comprar e para onde ir. Então, com o mapa impresso, com a lista de coisas que você quer comprar, já sabendo as lojas específicas, facilite muito o seu passeio e as suas compras. Se você se perder em relação às compras, o dinheiro não vai dar para nada, porque lá realmente é tudo muito barato, mas é muita coisa que você quer comprar. Então, minha dica é essa, tá? Eu vou deixar todos os links no blog. Em relação a se alimentar lá, tem muitas lanchonetes. E aí você escolhe o melhor lugar, tem restaurante fast food também, que você pode comer se você quiser economizar. Cuidado com eletrônicos, porque lá você vai ter uma cota de compras para trazer. E na volta, seu ônibus vai parar na imigração novamente e você pode ser fiscalizado. Normalmente sobe um policial no ônibus e talvez ele peça para abrir sua bolsa e para ver suas coisas, para ver se vai ser taxado ou não, se vai ser liberado ou não. Então, muito cuidado. Quando eu fui, eu trouxe essa câmera que eu estou gravando para vocês. Dentro da caixa não teve problema nenhum, porque eu não trouxe muitos eletrônicos. Como eu estava com meu esposo, a gente dividiu as coisas, estávamos com todas as notas fiscais, então é muito importante você ter, porque caso eles peçam, você apresenta, tanto na volta para casa, no
aeroporto, eles podem pedir e quando for passar no raio-x, eles pedem nota ou verificam a quantidade de produto que você tem. Então, muito cuidado com essa questão para você não se perder. Na volta também, ou na ida, você pode parar no Shopping Del Este. No Shopping Del Este. A gente optou por não parar lá, porque a gente já tinha comprado tudo que a gente tinha se programado para comprar. E no shopping, claro que é mais caro. Então a gente optou por não parar lá. E aí, cuidado também em relação ao horário que você vai voltar, para que não fique muito tarde. Então, fica essa dica aí e nunca desça para atravessar a ponte andando, porque eu acho super muito perigoso. Então, se o ônibus vai até o outro lado e faz esse translado seu, não tem por que você descer na ponte e ir andando. Então, essas dicas são valiosas e me ajudaram muito. Eu pesquisei muito para poder encontrar todas essas dicas e eu vou mostrar e dar tudo para vocês prontinho lá no blog, tá bom? Se você gostou, dá um joinha aí e até o próximo vídeo, a terceira parte que vai ser sobre Puerto Iguaçu na Argentina. Até a próxima.